pessoal, mais uma vez um bom dia aí. Hoje, agora estou aqui, ó, já de frente aqui ao cemitério Candongas em Uberaba, onde está sepultado aí Chico Xavier. Como agora há pouco eu já disse para vocês aí, passei de frente aí o Centro Espírita do Chico, né? Agora viemos aqui pro cemitério. Hoje o dia tá fresco, o dia tá sem sol aqui, tá bom, tá fresquinho. Vamos tá entrando aí no cemitério, já tá fazendo mais uma investigação aí. Agradecendo aí também os parceiros aí do canal, o amigo Everton aí do Renascendo das Cinzas Oficial aí, Renascendo das Cinzas Sobrenatural, perdão. Ao meu amigo WG e os Detetives do Sobrenatural, Contos Aterrorizantes com KN, do Diário de Jaque, meu amigo Francisco aí do Enigmas e Contos, pessoal, Ricardo da Cinquentinha, Odair Alemão, Caça Lendas, gente boa. Vamos estar marcando aí agora para dezembro também uma investigação aí com parceria deles aí. E entre outros canais aí, amigo nosso aí também, que agora eu não tô lembrando aqui, mas é isso aí, pessoal. Agradeço a todos aí pela força, pela parceria que fazem aí com a gente também. Aqui, canal Caça Fantasma Oficial. Deixando um abraço aí pra equipe aí, William, Juliano, amigo Éder, e a todos aí que participam da gente, com o canal da gente aí também, né? E eu vou estar aqui filmando aí, pessoal. Esse é o cemitério, ó. Esse é o cemitério Candongas, em Uberaba. Olha aí. Cemitério muito grande aqui. A gente vai estar entrando aí agora. Vai estar fazendo essa filmada. Tá entrando aí agora, pessoal. Vou tá mostrando detalhes aí pra vocês aí, certo? Tá entrando aí, pessoal. Até mais, vamos acompanhando aí. É isso aí, pessoal. Vamos tá entrando aqui no cemitério. Cemitério, como vocês podem estar vendo aí, é um cemitério muito bonito, um cemitério grande. Salve. Dá licença. Licença aí a todos os guardiões aí do cemitério. As entidades aí presentes no local. Vamos estar aí indo até o túmulo do Chico Xavier. Uma celebridade aí. Um dos maiores, maior, né? Médio. Da nossa atualidade aí, pessoal. Eu já fiz um vídeo no começo do canal, acho que foi o primeiro vídeo do canal The Ghost BT, foi feito aqui. Só que na época a gente não tinha ainda K2, não tinha Spirit Box, né? E hoje a gente está retornando aqui para tentar fazer uma investigação mais completa aí para vocês aí, que são membros do canal aí, são inscritos no canal, vocês que prestigiam aí o nosso trabalho, né? Então a gente vai estar fazendo essa investigação aí. Mandando um abraço aí a todas as, também a todos os colaboradores aí que participam da limpeza do cemitério aí. As moças aí que limpam aí a frente do cemitério. Pessoal que trabalha bastante, caprichoso. E é isso aí, pessoal. Bom dia. Bom dia.
Bom dia. Bom, pessoal, eu vou estar aí cortando o vídeo aí. Pra não ficar muito longo aí. Mas chegando lá no túmulo a gente já volta ali a gravar. É isso aí, pessoal. Nós estamos agora no centro do cemitério aqui, no cruzeiro. Olha pra vocês verem o cruzeiro do centro aqui, onde se queima velas, né? Pros entes queridos aí, pras almas, pros espíritos aí. Dá licença. Toda licença. Esse é o cruzeiro central do cemitério, pessoal. E aqui o túmulo do Chico Xavier está lá ao fundo. Vocês verem aquela capelinha do teto azul lá. Nós vamos estar indo para lá agora, para estar fazendo essa filmagem lá, essa investigação para vocês, pessoal. Aí vocês não se esqueçam aí de curtir o vídeo aí, dê o joinha lá, dê o like, inscreva-se no canal aí, dá um apoio pra gente, isso é muito importante. E acompanha aí o vídeo que vai sair à noite aí, que é a investigação lá no túmulo do Chico Xavier. Tá joia, pessoal? Um abraço a todos aí. Fiquem com Deus aí.